Morando nos anos, é largamento aqui. Olha, eu queria ver o que estava no restaurante agora, o prato do dia, queres ver? Bora, filhão, anda lá. Agora temos que pedalar, mas... Pessoal, aqui é o Simão e sejam bem-vindos a mais um fantástico vídeo. Espero que tenham tudo bem com vocês, não é? Agora está chuva, já passou um bocadinho do frio. Pronto, eu desfiro o frio pessoalmente, que assim foi, peço mais uma camisola, um casaquinho e ando para a frente para estar a dar calor, não é? Com a chuva a gente molha-se todo, tem que andar agora a chuva e eu não gosto nada. Mas hoje estamos aqui de clássico, para viver um clássico que marcou muito na minha infância, nos tempos de PS1, eu sei que muitos de vocês também, e vocês já sabem, quem acompanha o canal, que eu gosto sempre destes joguinhos de desportos radicais, não é? Snowboard, surf e assim por aí fora, bora lá, então hoje vamos pedalar, vamos de bicicletas, de bikes, de montanha, fucking downhill, montanha abaixo, bora sair para lá, sempre para dar calor, não é? Pedalar forte e feio e bora lá, que é nada mais, nada menos, este No Fear Downhill Mountain Bike da PS1, Jesus, da Cold Mass, fantásticos, Cold McRae, não é? E Cold McRae 2, brutalíssimo. Este jogo marcou muito, eu joguei, vocês já sabem que eu gosto deste estilo de jogo, eu sei que muitos de vocês também, depois até têm a sua continuação, que é uma ideia gêmea, na PS2, que depois também trarei, não é? Vocês podem ver aqui, manualzinho, isto agora já não se faz mal do dia, não é? Olha, bora lá, os comandos, não é? Também não é assim nada especial, mas pronto, é sempre fixe, visto para agora que não traz nada, não é? Bora lá. Depois temos sempre muito fixe de reviver, não é? Estas cenas da Codemasters, não é? Que trazia aqui os jogos todos, que vocês podem ver aí, a coleção toda, aí, da Codemasters. Temos então aí Toca Touring Car, Call McRae 2, não é? Music 2000, Micromanics, LMA Manage e o Boxing, não é? Que vocês podem ver. O novo Fear Downhill Mountain Bike, não é? Olha aí, sempre fixe reviver estes clássicos, não é? Não é? Mas bora lá, o que importa, vocês já sabem como é que funcionam os caras pocas, a Coca-Cola, aquele cafezinho quente, não é? Um chocolate, seja lá o que for, e bora! Então estamos aqui no menuzinho principal, não é? Como vocês podem ver, temos então os modos clássicos, não é? Championship, Single Race, Time Trial, temos o Duo, não é? Que a gente anda na porrada com os amigos, no sofá, lado a lado, na cadeira, no chão, como era antigamente, não é? Ice Scores, Tournaments, e então temos aqui as options, vocês já sabem como é que funciona, não é? Temos aqui o Screen Position, Controller, bora lá! Diga, como vocês podem ver, ainda é um antigo, não é? Tu temos o X para pedalar, front brake, rear brake e por aí fora, trick. Vamos fazer truques e caralho, já nem me lembrava, já para lá. Estamos aqui ao lado, vocês já sabem como é que funciona, não é? Temos que... Stereo, não é? Stereo, music violent, vamos diminuir um bocadinho, pronto. Bora lá, siga, meter os feitos malucos, não é? À vontade, language, só tem coisa. Temos aqui play video, não é? Olha aí, bora lá, vamos reviver aqui a intro que nós já vimos, não é? Show real, olha aí. É muito fixe quando estes jogos antigos traziam estes extras, não é? Olha aí, show real, how close can you get? Olha como vocês podem ver, é sobre aquele panfleto que eu te mostrei, não é? Olha aí, boxing! Oh, pumba, morraça no menino! Papai, que aquilo! Olha aí, parece um knockout de Kings, não é? Fight night round, olha aí! Bora lá, siga, TKO, Mike Tyson da vida, olha para ele, strategy, olha aí, lá está, futebolada, não é? Treinadores aí, murinhos da vida, tem aí, vocês podem ver na PS1, o LMA, menage, olha aí, murinho, e caralho, para ele está ali chão, bora lá, Spear, olha aí, cá está ele, no Fear, está nele, mountain bike, vocês podem ver, é o Super, olha para isto, olha aí, temos cockpit, não é? Do guiador, olha para ali, ui, que velocidade, ui, que maluco era, nós já lá vamos, olha aí. Innovation, Music 2000, aí os vossos DJs, rappers da vida, shake it off, shake it off, shake it, what the shake, Music Jam, olha para aí, fantástico. Bom, temos aí o clássico, Call McRae da vida, olha para isso, tenho que trazer para o canal, não é? Bora, sei que vocês estão aí a pedir, então sim. Então temos aqui o Giant Prom, que é tipo um trailer, não é? De promoção, aqui Autosport, não é? Como vocês podem ver, oh, o motor bike, olha aí. Tony Hawk da vida, olha aí, Willy, cavalada ali à maneira, olha para isso, Jesus, com truques humanos, para no Waze, olha para isso, escadas abaixo e caralho, olha bem. Bora lá, vamos ao que acontece, não é? Siga, estou bora, não é? Siga, filhão, vamos no Zé, para o torneio, não é? Vamos entrar logo a pé juntos e vamos para Championship, bora lá, New, siga, filhão, só temos o amador disponível, não é? Então bora lá, siga, filhão,
Ora, temos aqui os nossos personagens, nossos atletas. Ui, olha para ele. Ui, flexões. Enche, filho. Uma, duas, três. Então, já chega? Ah, bora lá. Marlon. Temos então aqui o papai, a Rosa. Ui, não ponha assim, não faça assim uma coisa. Estamos, tem mais gente a ver. Quando estivermos sozinhos. Temos aqui o Henry. Temos aqui a Tony. O papai. Temos o Nathan. E então e a Penny. Para quem gosta de uma louraça da vida, não é? Vocês podem ver, temos diferentes características, não é? Então temos aqui o Henry, isto é mais o Balance, não é? É o que está mais ao meio. Isto temos o Tony, ou a Tony, neste caso, não confundo, não sou Simão. Pois isto temos com o Balance, tem o Power como ao caralho, tem a stamina, pouca stamina, não é? Temos então aqui a Penny, ui, tem o Balance ali com forte e feio, não é? E a Rose, eu estou para ir com uma menina, não é? Vamos com a Tony, vamos com a Tony, o papai, sim, filhão. Bora lá, então vamos ter aqui o nome, não é? Ah, bota calor, então, não dá para pôr, só dá para pôr três letras, então vamos assim, não é? Bom peso, siga, filhão, bota. Pois amigos, então temos aqui uma menuzinha antes da corrida, como vocês podem ver, está um mecânico lá atrás a trabalhar. É de marreta, cara. Bora lá, então temos aqui os tires, não é? Os pneus, onde a gente pode alterar, mas para a gente conforme vai jogando vai desbloqueando, não é? Para agora não se pode mexer em nada. Temos o gear rage, rear brakes, long travel, lá está. Se vocês são os mecânicos da vida de bikes, não é? Temos aqui os frames, quadros, jantes e o caralho. Mas bora lá, siga filhão. Vocês podem ver, vamos para Howard Hill, bora lá para Yorkshire, England. Vamos aqui então, aqui aos quartos finais, siga filhão. Tony vs Zoe! Então, bora lá, filhão, siga lá. Olha aí os gráficos do menino. Está correndo, não é? Tchuhu! Parece Mario Kart, não parece? Siga, filhão, olha para isso. Olha o pedalado da via. Vocês podem ver, temos ali a barra do Energy, não é? Que é a stamina lá, e do lado direito. Bora, sempre para dar calor. Temos que controlar, não é? Vocês podem ver que isto é tipo de managem, não é? É de gestão. Isto, o segredo até é mais, vocês podem ver, é controlar ali a stamina, não é? Olha aí. Bora, siga, filhão, sempre para dar calor. Upa, é isso, é assim mesmo. E eles abordalharam, vamos lá. Bora. Nem dá hipótese, nem pode ser que dê, não é? Bora lá. Mas, e como estava a dizer, a gente aproveita aqui os saltos, não é? E a descida, ó. Deixa de pedalar, ela ganha velocidade, não é? Que é para ter um descontrolado a stamina, não é? E a energy. Então bora lá, sempre para dar calor por aqui abaixo. Era para isso, sempre para pedalar a maluco. Vocês podem ver, pronto. O draw distance é mesmo, mas é normal, não é? Da tempos da PS1. É que é o que prejudica até mais o jogo. De resto, os gráficos até são porreiritos, não são? Olha para isto, bora lá. Um jogo de, acho que é de 99 ou assim, digam aí que eu já não me lembro. Digam aí se vocês jogavam isto na época, se alguma vez jogaram, fantástico, que ultrapassagem do caralho, Simão. Você vai rasgar, olha para isso. Olha que curvas malucas, nós aqui a pedalar aqui no meio da lei. Opa, Jesus, Simão, tu pedalas muito. Olha para isso, tem para rasgar aqui nas curvas. Como estava a dizer, digam se vocês conheciam, jogaram no demo, que eu lembro de jogar o demo, mas depois na altura isto era tempo da pirataria. Não digo a ninguém, mano, na altura era assim, a gente andava na escola, os nossos pais não davam dinheiro, não é? Hoje já tinha que ser, era para a pirataria, se era, se a gente queria ter os joguitos, não é? Daqueles CDs da Tata Capa, bota vira, comprávamos, não é? Havia sempre aquele bacana que vendia mais velho, não é? Que havia, tinha aquelas listas de CDs de música e de jogos, não é? Da PS1 e a gente comprava. Se chegava, eu me lembro de comprar 50 escudos cada jogo e parar, não é? Bora lá, como vocês podem ver, estamos aqui a poupar energia, não é? Estamos com um segundo, bora lá, siga filhão, mano. Isto é uma vitória fantástica, olha aí. Damos aquele percalço, mas... Ah, está, digam isso, vocês estão para. Eu sei que muitos de vocês também... Foi normal na nossa época, não é? Olha aí, bora lá. Temos aqui o replayzinho que é bastante pequenininho, olha para isso. Aquelas câmeras fantásticas, tipo Call of Duty, como vocês podem ver, graficamente está porreirinho. O som tem sido melhorzinho, mas apesar de tirarmos a música, não é? Mas pronto, bora lá. Mas está um joguinho bastante porreirinho. Digam isso, vocês jogam. Aliás, é da Code Masters, não é? Vocês já sabem que em termos de racing games ou assim, eu sou pros, não é? Então bora lá, para as meias finais, não é? Siga filhão, que eu trago-me disso, não é? Olha aí. Que é arrancar no verdinho. Tau! Bora lá. Agora arrancar muito melhor, olha para isso. Não. Chega para lá, filho. Ah, é para a violência. Gosta de uns tal, não é? Bora, até que é maluco, assim, bom. Bora aproveitar aqui a descida. Aqui é sempre um fininho. Vocês podem ver, curva espetacular ali, não foi? Bora, poupar aqui energia, aqui desviar. Upa, filhão, calma com o bolso. Calma, assim, bom. Bora nas asas, largamento. Aqui agora eu queria ver o que estava no restaurante agora, o prato do dia. Queres ver? Bora, filhão, anda lá. Agora temos que pedalar, mas olha a energia. Siga, filhão, aproveitar aqui, ó. A luz vão. Vira 4 segundos, é? Ui, que ela meteu nitro, foi isso? 5 segundos, bora. Me dá tempo, já dá tempo. Bora, não vale a pena desistir já, olha aí. Já vai ali, ó. Nós somos pondas, nós somos. Pá, pedalada, nós somos brutais, olha para isso. Bora lá, poupar aqui a energia. Vocês podem ver, temos ali as poças d'água, não é? Atrás assim, siga filhão, olha para isso. Sempre dá calor, sempre dá calor. Isso, bora, isso. Fica para trás, otário. Bora, siga filhão, olha para isso. Lá está, como eu disse. Estamos aqui agora com a curva, fantástica. Bora, travou de mão, siga. E aqui é mesmo travou de mão, Simão. Isto agora é uma bicicleta. Olha para aí, mas agora estamos a dominar isto, não foi? Temos tido uns percalços, mas tem dado para o gasto, não é? Como já disse, vocês temos é. O segredo é mais desviar a stamina, não é? E a energy. Bora lá, siga, filhão. Bora. Opa, salto maluco, olha aí. Olha o som da bicicleta. Olha a correr.
e ouvimos os passarinhos e caralho, pronto, tem, é, pronto, claro. Em termos de som é básico, mas pronto, também estamos a falar que andamos no monte, não é? E andamos de bicicleta, por isso é desfrutar, não é? Também não podemos ouvir aqui roncos de motor, não é? E por aí fora, mas para o que se propõe, acho que está bastante porreirinho. Olha aí, 4 segundos, já acabamos com 4 segundos, olha aí. Está lá! Vocês jogaram isto, mano? É fantástico. Digam-me se estão a conhecer agora e o que é que estão a achar, não é? Olha para o gajo maluco. Ficou sem alma, olha aí, bora lá, siga, filhão. Pô, já estamos na final, siga, filhão, vamos contra a Kelly. Papai, o Kelly, olha aí. Pai, go, arrancamos mal para caramba. E ele não quer ser amarelo, era para ali, era para o speed do menino, da menina. A amarela era das mais difíceis, não é? Foi um calhão longo no final. Ora, para ali, aquela, deve é ser que tem mais speed. Eu não sei, que eu vejo uma raça, eu lembro, já lá no tempo, quando era pequenino, não é? Vi uma raça para ganhar o amarelo, não é? Também a camisola amarela, não é? Assim, ora, deixa passar, não é? Ora, isso, agora aqui aproveitar o lance, vocês podem ver, toca a pedalar, olha para isso, é para curtir, olha, só no fininho agora aqui. Isso, pode. Isso, desviar. Opa, fica para trás, otário. Bora, sempre dá calor agora. Bora. Ali abusámos um bocadinho, foi? Mas bora, já está controlado. Um segundo, aproveitar agora aqui, que vocês podem ver, que eu já estava a ficar com a energia em baixo, né? Recuperar aí, sempre para dar calor, olha para isso, sempre para pedalar. E com esse salto maluco, dá para fazer truques, mas não invento, não é? Não vamos inventar. Bora, siga, filhão. Isto já aguenta aí em cima da bicicleta, já é o caralho. Que rapaz que fizemos ali, olha para isto. Ui, ui. Só no fininho, não é? 5 segundos, bora lá. Talvez já aqui há maluco atrás de mim, bem? Bora. Nós, para agora, também estamos no amador, não é? Mas pronto. Siga, filhão, mas digam aí. Se vocês estão a curtir, eu sempre gostei destes joguitos de radicais, não é? De esportes radicais, snowboard, skate, não é? O Tony Hawk da vida, tem o Kelly Slater de surf, não é? Com borda, são grandes clássicos que a gente... Foi a minha infância foi com esses joguinhos, não é? Bora lá, porque agora com uma curva fantástica, tu passaste uns 7 segundos. Papai, nós estamos a arrasar aqui a concorrência no primeiro torneio. Aqui na Inglaterra, não é? Bora, olha o dosear agora só, olha aí. Eu até vou ganhar a lança, vou ganhar a lança. Tá, uma vitória fantástica, siga. Olha aí, nós aí. Com a taça de molho de ouro e espantáculo, olha ali. A Kelly ficou toda maluca em segundo, pois também ganhou para mim, não é? Então ela que se lixe. À partida já sabia que ia perder, não é? Mas ela já sabe que não somos foda para toda lado, não é? Olha para mim, papai, olha ali. Tem os pulmões, não é? Tem muito pulmões, por isso é que eu ganhei. Então, bora, filhão, olha ali. Veja a taça e caralho, siga, filhão, vamos para o próximo. Olha aí, desbloqueámos, vocês podem ver como eu disse, temos upgrades, não é? Tivemos um alloy frame, não é? Bora lá, filho, siga. Agora já desbloqueámos, não é? Tivemos aquele upgrade, como vocês podem ver, temos aqui o foi o frame, não é? Então, tínhamos um de ferro, de steel, e agora temos um de alloy, não é? Deve ser para alumínio, caralho, é mais levezinho, então bora lá, siga. Vocês podem ver, agora estamos em Dry River Valley, que é tipo um deserto, não é? Bora lá, os cenários são fixos. Bora, siga, vamos jogar contra o Jack. Olha aí, bora. Siga. Go! Bora, vocês podem ver agora estamos no deserto, não é? Olha para aí, olha para a paisagem. Esta aqui é jogar no fininho. Esta aqui vocês, a primeira parte é sempre da lara. Vocês podem ver, é sempre aproveitar abaixo. Tem aqui este salto maluco, a gente descontrola-se todo. Vocês podem ver, eu nem pedalei, olha para aí. Aqui é só no controle, sempre aqui. Até a primeira curva, bora, siga. Ó, sem pedalar. A partir de agora é, começamos a pedalar e a dar calor. Vocês podem ver, temos aqui um chafariz e cai uma fonte e o caralho. Por isso temos alguma variedade de. Alguma variedade, não é? De cenários. Vocês podem ver os malucos lá em cima nas casas. Simão, que é? Sempre para a maluca, não é? Sempre para pedalar. Bora. Vocês podem ver, ele está a encostar e eu estou a ficar sem energia, não é? Bora lá, é energia piscada, não é? Bora. E há bruto ou ganho. Bora lá, siga o Jack que ele chama, não é? Siga, anda, pedalar aqui, não é? Enquanto vamos a descer, bora. Só os bocadinhos, jogar aqui no fininho, siga filhão, bora. Ali é outro passar a lança, ali é outro passar a lança. Fica maluco, assim, mano, fora, sempre para dar calor, olha para isto. Siga, curva apertadíssima aqui, bora, siga. Dá aqui outra curva contra curva, já vamos com o segundo. Aqui, pronto, calcamos um bocadinho ali a areia, mas pronto, bora lá, siga. Aproveitar agora aqui a descida para recuperar a energia, olha aí. Isso, filhão, isso, só desviar, só no fininho, é? Que salto maluco, assim, mano. Bora lá, siga, ali perdemos bastante tempo na subida, não foi? Mas está controladinho, não é? Digam-me o que é que vocês estão a achar, se gostaram do jogo ou não. Aí, bora, 7 segundos, olha aí. Foi nada, foi um segundo, não é? Mas bora lá. Eu já estava tão entusiasmado. Ah lá, bora, siga o próximo. Vamos aqui, contra a Kelly outra vez, esta aqui, cuidado, mete respeito, bora lá. Go! Siga, agora sim, que esta aqui foi a Mario Park, não foi? Nós fizemos aqui um arranque do caralho. Aquilo é que foi queimar pneu ali na partida, até ficou lá mato. Até deitar um espuminho, bora lá, isso é para dar calor, bora. Cuidado que esta é a Kelly, não é? Aquela amarela, opa. Mandei-me ali contra o arbusto, estou assim, bom, o que é que ias fazer ali? Mas fiquei cheio de fetos e de silvas e o caralho na cara. Bora, vai lá que a gente tem o capacete e os óculos, não é? É sempre o segurança em primeiro lugar, não é? Bora, sempre para dar calor, olha para isto. Siga, filhão, bora, está caminho aqui, não é? Eu já estou a ficar com energia embora, um segundo, bora. Isso, anda, fala, filho, fala, isso, só no controle, olha aqui.
Explorem bem ela, como vocês podem ver a setinha aqui atrás de mim. Está aqui a meter pressão, não está? Aproveitar aqui a descida, siga o filhão. Isso, olha aqui, olha aqui, olha nos a ganhar o speed, olha agora. Só no fininho, olha para isto. Digam lá, olha para isto. Parece o Racing Game da vida, olha aí, a curtir, olha aí. Bora, só que é duas rodas, não é? Olha aqui, esta curva fantástica, bora. Isso, estamos a fazer melhor que um bocado, acho eu. Siga, olha aí. Aproveitar agora aqui ao baixo. Isso, você para maluca, mete a quinta, filha, olha aí. Este salto é que eu decorei, não é? Isso, agora foi arrasarmos, agora arrasarmos. Digo-me aí que vocês estão a achar do gráficos e dos cenários, não é? Vocês já sabem, isto é PS1, não é? Por isso é normal ter assim uns polígonos, não é? Muitos polígonos, que são feios, só a gente estar aqui a recordar, não é? Estes tempos malucos da PS1 já é espetáculo, bora lá. Olha, já estamos aí, na final, não é? Contra o Bruce, olha para ele, é o Metal Gear, Bruce, bora lá, contra o Bruce então, olha aí, 3, 2, 1. Já falhámos aqui o round, não foi? Olha para ele, ui, aquilo até deixa o fumo ali, até dá tempo pneu, olha para isto, já ultrapassámos, vocês podem ver só no fininho. Olha aqui, com esse salto maluco aqui é para se controlar, siga, bora, sem pedalar, não é? Siga, bora, bora, aqui esta curva apertadíssima, cuidado dos arbustos outra vez, ou Simão, que ferro, isso, Jesus, que controle, nós estamos aqui a dominar a bike. Vai, olha para aqui, para os adeptos, a tirar água para os malucos, anda, pega, olha para esses malucos aqui em cima da casa, é para vocês, sempre a dar gás aqui, gás não, mas é sempre a pedalar, olha para isso, tem que respirar fumo, não é? Siga, filhão, olha aqui, já está a energia a pescar, ora, sempre a controlar a estamina, não é? Isto lá está, depois depende da personagem que vocês escolhem, não é? Uns pedal mais, outros pedal menos, mas uns têm mais pulmões, outros não têm, e pronto, e aí está aí a variedade do gameplay, não é? Bora, sempre a dar calor, olha para isto. Bora aproveitar aqui as descidas, não é? E esta curva maluca, não é? Isso, bora lá. Só jogar no fininho. Bora. Isso, olha para isto. Só no controle, só no controlation, olha para isto. Sempre a dar tempo pneu por aqui abaixo, olha para isto. Pois é, bicicleta na montanha. Este é para ti, ó Pedro, que eu sei que gostas disto. Eu sei que curtes e que andas bastante, não é? Andas porque gostas muito. Eu sei que também gostas, aliás, a moeda gem, não é? A sequela, não é? Na PS2. Eu prometo já ficar comprometido que vou trazer, não é? Bora lá, ganhamos mais um, siga. Vem mais uma taça. Aí para a prateleira, bem, mete lá no museu, vou fazer aqui umas tantas, com estas taças todas. O Metal Jesus ficou chateado, não ficou? Olha para aí, só com os meus pulmões a gente já se faz o peso na bicicleta aqui, abaixo. Olha para aí, está chateado para caralho, Zé. Tupa, Zé. Oh, lá está aquela está em terceiro, ficou desanimado desta vez. Não, papai é foda. Então bora lá, Telegraph Hill, vocês estão a ver, estamos em São Francisco, não é? Que é aquela cidade lá nos Estados Unidos, não é? Que tem aquelas descidas e rampas malucas, vocês conhecem do Crazy Taxi, Sonic Adventure, não é? Olha aí. Go! Bora! Ui, caralho, um bocado assim, mano. Olha para isto. Tchum! Olha aí, velho. Sempre a curtir. Agora é na cidade, não é? Vocês podem ver, é ficha a variedade, não é? Bora, cenário. Opa, cuidado aqui com estas curvas malucas. Bora, andamos aqui no meio dos buecos, olha para isto. Siga. Olha para isto. Só no fininho, olha aqui. Bora, sempre a dar, ó. Sempre a pedalar, sempre a dar gás, olha para isto. Bora, olha a bicicleta. Olha, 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 o Simão, não vende, andas por cima dos quadros e o caralho, que o Benio Guai vai ficar chateado, que ele vai vir atrás de mim, taxista, olha aí, bora, siga, filhão, olha aí, Jesus, nós estamos 3 segundos já, ui, nós estamos aqui uns pedaleiros, ui, uns bike mans da vida, bike dead mans, não, isto é bike woman, não é, estamos aqui a jogar com uma senhora, não é, com uma dama, com uma lady, olha aí, sempre a pedalar, olha para isto, opa, cavalada aí no menino, não, siga, filhão, vamos por aqui, nós estamos a deixar a concorrência para trás. Estamos a arrasar, né? Digam aí o que vocês estão a achar do gameplay e do jogo, não é? Bora lá, e se querem que eu traga depois a sequela, estão aí na PS2, bora lá. Se vocês se calhar muito já jogaram, não é? Olha aí, bora. Siga só no filhinho aqui, curva maluca. Jesus! Nossa, mano, tu arrasas essa merda toda. Calma, também no abuso. Começas a gente começa a se entusiasmar logo, falha logo, não é? Bora, a gente não se pode gravar muito, não é? Não? Siga, filhão, olha para isso, só no controle. E já está, olha aqui, mais um. Estão lá! Nós estamos a arrasar isto, não é? Siga, filhão, bora lá. Vou fazer esta e depois vou mostrar a próxima que eu também gosto muito, que é tipo numas cascatas e numas florestas, e então acho que vale a pena vocês esperarem aí para ver a variedade de cenários, não é? Olha para isto, olha para mexer, siga, filhão. Então bora contra a Mónica, não é? Papá, toque-lhes raibãos e caralho, olha aí, da Police. Go! Agora sim, agora, nós estamos com uma arrancadas do cara. Também vais de amarelo, Zé? Bora, filhão, sempre a pedalar. Já ficas para trás, olha para isto. Salto maluco aqui, é no fininho, opa. Isso, papá, que curva fantástica, olha aí. Nós estamos a arrasar a concorrência, aqui tinha esse salto maluco, não é? Isso, bora, bora. Olha nós a descer as escadas. Fantástico, eu cortava bravo estes jogos, olha aí, diga-me. Outra vez, por cima do taxista. Olha o Simão, tu é que é maluco, é sempre a dar calor para isso, olha para aqui abaixo. Bora, siga, filhão. Jesus, que fininho, que tangente passámos ali. O quarto quase ficava sem espelho, não ficou? O gajo estava lá dentro, o velhote a ler o jornal, até que eu estou maluco. As folhas até. Aquela mãe passou logo as folhas todas, olha para os anúncios, não é? Se é que me entendo. Menina solteira.
Boa moça. Você que me entende. Bora lá, você tá calor, não é? Bora. Ô Simão, já estás a inventar. Ô Simão, olha lá, siga, filho. Que coisa da manhã fantástico, não é? Logo de manhã cedo. Bora. You know what I mean. Siga, filho. Bora. Eu pensei para dar calor. Olha para isso. Ei, não deixe para rasgar por aqui abaixo. Olha aí. Bora, filho. Siga. Cuidado. Isso, vocês podem ver. Depois começa a ter, uma coisa de dizer, obstruções, não é? Vocês podem ver os quadros no meio da estrada e o cara é fantástico, não é? Bora lá. Siga para o último, não é? Então bora lá. Contra Emília, não é? Olha aí. O papai é só quase menino, não é? Bora. 3, 2, 1. Go! Quer dizer, na última prova foi que a gente fez o pior arranque. Vambora lá, siga, olha para isto, assim fica mais frenético, não é? Mais um dias mal, tranquilo. Meu Deus do céu, como é que tu vais? Eu quase passava por cima dela. Nós aqui da arranque, nós somos foda para o arranque, não é? Vocês podem ver, já viram que esta menina da arranque, cuidado, de pegada, não é? Ui, que Jesus, até levanta a cartolina logo ali, deixa logo os pneus marcados, fica logo, só, logo com a câmara à vista. Siga, filhão, olha para isto, é sempre levantar as pichas e carvão. Nós aqui, este, o gajo ali do carro há de estar a dizer: filha da mãe destes ciclistas, deixai-me sossegados, é. Ele nunca mais acaba a ler o jornal, tanto. Eu é sempre a passar ali que é um imo, bora. Siga, olha para isto, saltos malucos, olha. Oh, Simão, tu podias ir a fazer uns truques malucos, não podias? Podia, mas eu não quero inventar. Bora, olha aqui, já estava, a energia já estava ali a pescar. 5 segundos. Nós somos, para a pedalada, ui, a gente mete aqui a tripla, sexta tripla, não é? O papai, não é? Eu tinha a minha, digam-me aí qual, se vocês tinham bicicletas de montanhas, não é? Eu por acaso tinha, fantástico, eu ia para o monte, esbardalhava-me todo. Nós até tínhamos aqui uma pista de motocross aqui à beira e era muito fixe, que a gente ia para lá. Lembro-me que fiquei com a, daí a gente ia para os saltos malucos, não é? E fiquei assim com a roda da frente, parecia um 8. Que a gente saltava, não é? Mas aqui não é nenhum modo. Mas bora lá, ganhamos mais um toquinho. Muito obrigado por vocês estiverem até aqui, não é? Bora lá, que eu quero vos mostrar então o próximo cenário que eu acho que vale a pena. Fiquem aí. E obrigado pela paciência. Olha para isto, olha para ali. Mais uma taça bastante. Tcham! Olha bem. Que ela ficou desanimada. O Metal Jesus, em segundo ficou fodido. Mas de seis já ficou contente. Faço lá perceber porquê, não é? Eu também a dizer, duas meninas em cima de mim, cuidado, não é? Eu gosto é que ela festeja. Nota-se que ela festeja com vontade, não é? Com convicção. Olha para ali, ficou tristinha, logo vem-se ter comigo. A gente depois anima isso, olha, já recebeu isso. Hydraulic brakes, opa, cuidado, nós agora vai ser, vai ter jeito, não é? Bora, ó, vocês podem ver, vamos para Matukituki. Bora lá, não foi o Will, foi não, o que é que foi? Foi os brakes, não é? Viu brakes, passaram para hidráulicos, ui, isto. Vocês podem ver, é muito fixe, depois a gente faz upgrades à bike, bicicleta, não é? Bora lá, siga, filhão. Como eu estava a falar, vamos para Matukituki Rockets, New Zealand, Wanak. Bora lá, contratam um Tony, não, nós é que somos a Tony, não é? Vamos contratar a Emília, então bora lá, siga. Como vocês podem ver, agora a variedade de cenários é muito fixe, não é? Bora lá, siga. Este aqui é o início, faz lembrar muito aquela do deserto, já vimos, não é? Bom, começamos aqui nas caves, não é? Nestas grutas malucas, é, temos que é aqui baixo, mais baixo, não é? Porque a gente apanha aqui os morcegos no lugar. É, Zé, olha, não, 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 estou wrong way, não, larga-me, Zé. Ficamos aqui engarrafados os dois, é isso? Bora, lá aqui, cortar caminho, assim, bom, foi escondido, bora. Aqui temos estas curvas malucas, a WRC, não é? Bora, isso, já travando mal. Hairspin, unbrake, bora, siga, filho. E agora é sempre dar pelo porquê abaixo. Vocês podem ver os cenários, olha aí, fantástico. Agora é que vai ser sempre para rasgar porquê abaixo, por isso é que dei o nome Rockets. Vocês já vão ver o porquê, não é? Lá aqui, energia maluca, siga, filho. Bora, agora é só desviar, olha para isto, assim, temos esta curva fantástica, olha para isto, sempre para levar cá pó, olha para lá. Sempre deixar pó para trás, olha para isto, bora, olha para isto, só jogar no fininho, olha, outra passagem, olha, nem viu passar. Não fiques maluco, olha para isto, sempre para dar uma olhada, sempre para dar giz. Chega a um ponto que a bicicleta já nem dá mais, olha para isto. Olha, olha, só no controle, olha. Jesus, olha para isto. Olha, por isso é que é o Rapids, não é? Aqui é só no controle, no fininho, olha para isto. Só no D-pad, a dar no touch, não é? Olha para isto. 3 segundos já, Jesus, cuidado com as armas, assim, isso, como bem, não é? Bora, bora. Isso, olha para isto, sempre para dar giz, não é? Olha aí, 4 segundos. Bora, que ela vem aí toda manada. Ora, siga, filhão, olha para isto. Isto é que curva -se. Calma, calma, para ali. Que já íamos malhar ali para o riacho, para o ribeiro fora, não é? Bora lá, siga, filhão. Vamos contra o Jack, não é? Olha aí, então. 3, 2, 1, go! Ah, agora sim, agora foi de mestre. Agora eu chego para nós, é. Bora lá, takedown! Essa foi a para nós, não foi? Agora aqui com esta curva maluca. Isso, ali batemos cedo, mas também não faz mal, não é? Bora, aqui é curva underbrake, não é? Aqui, bora, siga, filhão. Calma, isso, estamos a ver. Começámos bem, mas agora estas curvas estão a calhar mal, não é? Ah, agora sim, agora foi de mestre. Isso, agora sim, olha ali a corrente a bufar. Temos que aliar, não temos? Bora. Peraí, bora. Agora é sempre a pedalar e a dar calor.
Temos esta curva apertadíssima aqui, como vai ser à direita, depois é sempre a rasgar. Esta é das curvas mais perigosas. Opa! Este jogo é, tipo, é se a gente bate, o único defeito com a ponteira, não é defeito, mas pronto, que é devido ao tempo, não é? À sua idade e da jogabilidade, o único defeito que eu tenho, que de resto controla-se bastante bem, por acaso, muito fixe. Mountain bike aqui à maneira, um downhill, era para isto. Tudo por pronto, vocês já sabem que o Codemasters é, em Racing Games é mestre, não é? É, pelo menos se não é mestre, está lá no topo, não é? Já vim a fazer disto há muito tempo, desde pequeninos, não é? Bora lá. E o único, como eu estava a falar, o único efeito com o ponto mesmo é que se a gente bater de lado, não é? Aquilo tem tipo um efeito pinball, não é? Que a gente chama-lhe tipo efeito pinball, que às vezes a nossa personagem, não é? Sai assim meio disparada para o lado, não é? Bora, olha para isso, para dar calor, 6 segundos. Bora lá. Esteja aí, filha, fechei. Ah, merecemos, cara. Depois adeptos, tudo a aplaudir. Bora lá, siga. Peraí, vamos para a final, não é? Digam aí o que é que vocês estão a achar. Vamos contra a Heidi. O papai. 3, 2, 1, go! Sim, bora. Agora mostramos que manda aqui, não foi? Bora, isso, take down. Eu aqui ia sempre para encostar o menino, não é? Bora, siga, filhão. Calma, está tremulado aqui o arranco, não está? Bora, nós agora fizemos aquela curva mesmo no fininho, não foi? Jesus, abre isso. Olha o controle do menino. Olha aqui. Olha, olha nós, os mestres da bike. Os mestres de... Olha para isto. Ui, sensei. Sensei, da bike sensei. Zarapatá. Bora, siga, filhão. Olha para isto, para dar calor para aqui abaixo. Olha para isto. Até levantarmos poeira. Siga, filhão. Olha para isto. Cuidado agora. Olha, se não fomos tomar banho. Bora, entusiasmei-me. Peço desculpa. Bora. Siga, amanhã vamos o tempo. Não interessa. Siga, filhão. Olha para isto, para dar calor. Ora, está emocionado aqui a final, não é? Estamos no final aqui do Makotukitiki, acho que era assim que se chamava, não é? New Zealand, olha aí. Bora, como vocês podem ver, e os gráficos, não é? São bastante clarinhos, não é? E a variedade, não é? Temos bastante variedade de cenários, de ambiente, não é? Fantástico, olha aí. Bora aí, siga filhão, esta já é nossa, não é? Mais uma tacinha para a gente. Bora, a ver se a gente ganha mais uma por aí para a bike, não é? Bora, que agora quero um amortecedor, agora quero um amortecedor, cara. E uma jante liga leve, ah, pois é, roda 26. A brilhar, BBS. Bora, filhão, olha para isso para dar calor, olha para isso. No fear! Ei, calma lá, filhão. Ei, mais uma taça fantástica. Olha, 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 pois é. Eu acho que, não, mas o terceiro fica tudo contente, não é? O segundo fica desanimado, não é? Vocês podem ver, tiristinha, a menina, mas logo a gente trata disso. Papai logo compensa, não é? Papai logo compensa, olha para isso. Então, entusiasmo é fantástico, não é? Bora lá, vou só mostrar a primeira pista, não é? Do próximo destaque, só para vocês terem noção e vamos à vida, não é? Que já chega. E muito obrigado por vocês aguentarem até aqui, mas acho que vale a pena, não é? Siga, filhão. E para acabar, vamos aqui para o Watsman, pá! Vamos para a Alemanha, não é? Para vocês verem mais uma variedade de cenário, vocês vão ver que agora aqui é tipo uma autoestrada e já começa a misturar, que a gente começa logo com o speed, com o gás a abrir, logo assim, da autoestrada, depois a meio já entramos para a terra, não é? Já começa a misturar os ambientes, que é muito fixe, não é? Bora lá contra aqui a Zoe. 3, 2, 1. Ou nada, não arrancámos assim lá muito bem, não foi aqueles arrancos que se levanta a cartolina, pá, não? Bora, siga, olha aí, serra a estrela ao fundo, cenários brutais, não é? Como vocês podem ver agora aqui é na autoestrada, não é? Isto é sempre para dar calor, olha, já vamos a 200 aqui, por aqui fora, olha, 200, olha, 210, Alonso. Vocês podem ver que até ela chega a um ponto que até já nem pedala mais, olha para isto, Jesus, que ultrapassagem, que foco em ultrapassagem, não sim, Jesus, olha para isto, está o rubro aqui, está frenético, olha isto, olha aqui, bora, calma que ela já estava a ficar cansadinha, filho. Olha, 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 como é que se passou aqui, hein? Eu não percebi esta, vocês perceberam? Eu não sei se eu sei que de repente que ela passou à minha frente. Bora, a gente houve ali um acidente, isso, Jesus, nós batemos em todo lado, não, bora. Vocês podem ver aqui, é frenético aqui, mano. Bora lá, já peça a pista de Mónaco, olha aqui, buzear agora aqui, calma, calma, isso, bora. E então cá está, como vocês podem ver, começámos na autoestrada, agora estamos aqui na terra, mano. Começa já a ter tipo uma mistura de cenários, olha. Bora lá, siga filhão, isso, olha que salto maluco. Jesus! Nós até quase passamos por cima dela, sem hipótese, não foi? Jesus, que foi um foco em ultrapassagem, pai. Já levámos 2 segundos de avanço. 2 segundos! Jesus! Nós estamos à razão, tá? O início é reinido, não é? A gente vem ali na estrada, para a estrada fora, o pessoal eles acompanham, mas depois, olha para isso, já vamos com 3 segundos. A gente começa a entrar no monte, é a nossa praia, não é? Olha para isso. Digam-me aí o que vocês estão a achar. Já agora está em boa fim, mas são 3 corridas, não é? Vocês também se aguentar agora, também aguento mais 2 minutozinhos, não é? Fiquem aí, muito obrigado. Digam aí se chegar até aqui, não é? Olha aí. Põe aí hashtag mountainbiking, hã? Olha aí. Digam aí, que é para eu saber que vocês estiveram até aqui. Olha aí, bora lá. Muito obrigado por vocês. Por vossa paciência, aguentar aí. Nós a curtir aqui a pedalar, não é? Bota filhão, olha aí. Vamos contra o Bruce, não é? Até os Jesus da vida. Olha aí, 3, 2, 1, go! Agora já foi melhorzinho, não é? Mas ainda assim, bora. Eles aqui é sempre a dar, não é? Não é para isto. Eles é sempre para abrir.
Bora, vamos usear agora, não é? Pedalar aqui na subida, então, largar a pedaleira a descer, não é? Bora, siga, filhão, olha para isto. Olha nós aqui, vai fazer um slalom. Que foco em ultrapassagens, Dan. Bora, aqui, usear agora aqui. Ups, enganei-me ali, enganei-me na curva, mas bora lá, siga, filhão. Bora, olha para isto, olha, sempre a usear agora. Pedalar, aqui na subida, siga, e agora deixar ir. Deixar na brisa, olha para aí. Olha aqui, olha. Só na brisa, só curtir a brisa, olha para isto, da Serra da Estrela, aquele ar fresco que vem dali, olha para isto. Bora, curva apertadíssima, nós estamos a arrasar, estamos. Bora, olha aí, um segundinho de avanço, um segundinho de avanço aqui no túnel da Mancha, olha para isto, mora que GP. Calma agora com esta curva apertadíssima, isso. Agora entramos na nossa praia, um segundinho. Mantemos o que é bom, não é? Bora, desviar esse stamina, o importante é esse stamina, não é? Muitas barritas cereais para a frente, não é? Barritas energéticas, Isostar, Monster Energy, Red Bull, para a frente, não é? Bora, olha para isto, siga. 4 segundos já, né? Nossa. Calma, calma, isso, upa. Bora, damos ali um toquezinho, um load tap, não é? Mas está lá, controladíssimo, olha aí, bora lá. Olha para isto, filhão. Simão, tu estás a arrasar a concorrência toda, 5 segundos já, 5 focos em segundos. Só espero não ter a amarelazinha, não é? A Kelly, não é? Aqui no final, não é? Isso era arrasar. Então bora lá para a final, isso agora é para ficar intenso, não é? Siga aí, bora lá. Agora é para dar tudo, entrada a pé juntos mesmo, tal. Ora, é marcar gol, touchdown, siga, olha aí, bora, contra o polo, hein? Olha aí, vamos lá contra o polo, 2, 1, gol, que ele mexe, que ele balança, então, vais me deixar ficar para trás, é isso, Zé? Não? Ai, vocês viram que eu largar um pouco com gás, olha aqui, pedalar aqui na subida, largar na descida, bora, siga, filhão, olha para isto, bora, filhão, calma que ela já nem dá mais, olha para isto, olha, fica para trás, otário, não, larga-me, Zé, deixa-me passar, Zé. Isso, vamos aproveitar aqui a descida, olha bem. Opa, opa, pedalar nas curvas. Oh, sim, não comemos. Isto é assim, que é para ultrapassar. Siga, filhão, bora. Lanço aqui na descida, pedalar na subida. Opa, ela já nem pedala. Isso, bora. Siga. Vamos a lanço agora. Isso, dozear, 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 dozear. Bora, pedalar agora aqui um bocadinho. Dozear, isso, olha para aqui. Caralho, correndo até para a larga luma, correndo. Vocês viram que aquilo era só para isso, que quiser. Olha para isso. Bora, aqui as grutas de Miradai. Bora, sempre para dar calor. Caralho. Nós puxamos o travão de pé. Olha lá aqui, agora é na nossa praia, não é? Agora é só manter, controlar, jogar no fininho e esta é nossa. Mais uma vitória fantástica, não é? Olha aqui, salto maluco, Jesus, é que tamanho, controlo, fantástico. Olha aí, bora, siga, siga, siga. Vocês podem ver, olha aqui, Jesus. Olha aí, bora, só no controlo, só desviar o menino. Olha para isto, e largar a pau para trás, olha para isto. Levantar o poeira, olha para isto, siga. Ui, Jesus, 8 focos em segundo. Olha, nós somos lixados, para a pedaleira ali, está lá, ei, digam-me o que vocês acharam do jogo, se já conheci, se ficaram a gostar, não é, ei, fantástico, e trouxe-vos boas memórias, não é, boas recordações deste No Fear, Downhill, Mountain Bike, olha aí, bora lá, para ter um estado No Fear, Downhill, Mountain Bike, depois traga a sequela, não é, eu te dou todos, obrigado sempre, porque foi fantástico, vocês se fodam-se, e até o próximo vídeo, fui!